Top 3 animais mais bonitos do mundo. Número 3. Sapo-boi azul. O sapo-boi azul pode ser encontrado nas florestas do Suriname e no extremo norte do Brasil. Estas cores chamativas alertam os possíveis predadores de que a espécie contém um potente veneno em sua pele. Número 2. Peixe-mandarim. Um peixe extremamente colorido que é muito comum no meio do aquarismo. Eles medem de 6 a 10 centímetros de comprimento e vivem escondidos em fendas nos recifes de corais, comendo pequenos animais marinhos que passam próximo ao seu esconderijo. Em primeiro lugar, pato-mandarim. O pato-mandarim macho parece uma obra de arte viva. Já as fêmeas têm cores mais discretas. A ave, de origem asiática, pode ser encontrada com mais facilidade na China, Rússia e Japão. E você, concorda com esse top 3?